vira de frente pra ele. Fugiu do meu controle. Segura na mão dele, ele, segura, vira de frente pra ele, segura na mão dele. Fala pra ele, eu sei não que tu é profeta. Compreender. Eu sei que tu é profeta. Onde eu errei. Deus nunca vai te sentar numa mesa. Estava que ele não quer te ensinar o protocolo da mesa. Eu tinha tudo planejado. Hoje eu não fracasso. Uma voz. Come nesta mesa. Assumo o controle, tá tudo nas minhas mãos. Abre, tem água nova e pão novo. Faço tudo tão perfeito, mas eu faço do meu jeito. Descansa o teu coração. Ele tá me dizendo, Valente, quando ele coloca alguém numa mesa, ele quer que você desfrute dela. Com a boca fechada, porque se tem comida na mesa. Vai profundo agora. Deus resgata valores. Ele sabe fazer melhor que eu. O jeito dele é melhor que o meu. Eu posso até ficar com medo, mas o controle ele não perdeu. Tá nas mãos de Deus, diga isso. Ele sabe fazer. Minhas mãos, estou na frente de toda a situação. Faço tudo tão perfeito, mas eu faço do meu jeito. Ai! Foi aí que eu entendi que ele vai agir. Levante suas mãos, diga: tá nas mãos de eu posso até ver Deus, mas o controle ele não perdeu. E tá na sua ele, oh meu Deus, se tiver alguém pra entregar pra ele, entrega pra ele tudo. Eu posso até ficar com medo, mas o controle tudo nas mãos.